aí, ó, num joguinho de bocha. Olha aí. 7 a 4, Se eu jogo ali. 7 a 6. Se eu jogo Aí, ó. ali, eu me lasco, né? Seu Miranda e o Paulo num 7 a joguinho 6. de bocha. De noite na grama do Estádio Municipal de Taquari. Ó, minha amiga Eliane. Estamos aqui. Aqui tá saindo um foguinho. Faz mais um foguinho aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Olha que tal. É uma mini churrasqueira que tem mais um foguinho aqui para aquecer o ambiente. Viu o espíndola? Ali é sopa quente, ó. Olha só que tem sopa. É, já mesmo de ontem aqui, Olha. E aí, meninas? Cara, tem o maçarico, tem o secador de cabelo. O que tem aí, meninas? Espumante. 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre minha menina. Vai no bloco ali. Colocar um couro preto e tirar o Agora sim. Vocês querem derrubar ele. Olha, você saiu pra fogo ali, vai cair. O Vai pau cair. do Paulista tá difícil de cair. Vai cair, vai cair. Tá saindo por fora. Tá saindo por fora. Aham, vai cair. Então, excelentíssimo, O não pau vai. do Sorocaba não quer cair. Não, mas ele vai, daqui a pouco ele vai. Quando ele cai, a gente não quer. Lá estrela lá, cara. Mas não acredito que perdeu. Inverte ele. Pega com a mão. Do outro lado. Pega com a mão. Deixa ele aqui em cima, assim, ó. Eu acho que tem que inverter. E aí vai ficar de pé. Pra fazer quando chegar Toda vez que eu viajava pela estrada de Ouro Fino, pelo onde eu avistava a figura de um menino que corria de acordo com essa mulher. Mas me quer matar e ela vai. Hoje vai no almoço. Essa mulher. Mas me quer que você me olha, você me você se amor quem me contou foi o pescador. E é verdade, sim senhor. Quem me contou foi o pescador. Agora, aquele velho que o povo tanto comenta, que já passou dos 80 e não perdeu o costume. Só sai à noite e até parece um morcego. Em casa não dá sossego e a véia tem ciúme. A véia de casca de jaca, tá que pariu, pisar no freio. Fez na nossa frente o tamanho do buraco. Puta que pariu, pisar no freio. Mas olha, essa aí sabe tudo. Pode cair, Essa aí sabe tudo. põe o cara, tira o carro na hora que ele quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de lã. Tira o dedo, põe a noite, e também de tardezinha. Tô até tocando olho na garagem da vizinha. Caminho de as peças menores, criado mudo,
identifica qual a minha procedência. Da província de São Pedro